Oi, nesse vídeo a gente vai discutir um pouco sobre fase de Barry ou fase geométrica, que é uma fase que você encontra na função de onda quando você tem um sistema em que um Hamiltoniano depende do tempo, mas ele varia vagarosamente no tempo, ou seja, ele varia de forma adiabática no tempo, né? Então, para começar, vamos fazer o seguinte: vamos começar com uma equação de Schrödinger dependente do tempo. E aí vamos colocar então um Hamiltoniano que depende explicitamente do tempo, mas para cada instante desse Hamilton, desse sistema, você vai ter um conjunto de funções de onda e de autoenergias. Conjunto de autofunções e de autoenergias da equação de Schrödinger, independente, que deveria ser como uma equação de Schrödinger independente do tempo, né? Mas é que ele está dependendo do tempo porque o Hamiltoniano possui uma dependência explícita no tempo. Então, para cada instante de tempo, eu vou dizer que eu possuo um conjunto de autofunções para essa equação diferencial e para essa equação de alto valor, né? E esses psis de n, então eles formam uma base, assim como no caso da equação de Schrödinger independente do tempo, eles formam uma base ortonormal. Então você vai ter isso igual a delta de nm. E com isso, eu tenho que ser capaz de escrever, porque isso é uma base completa, né? Eu tenho que ser capaz de escrever qualquer função do tempo como sendo uma combinação de todas as autofunções que eu tenho aqui, né? Então, nesse caso, eu vou ter uma espécie de Cn, e aí eu vou deixar agora Cn depender do tempo. Aqui um Psi n que depende do tempo, porque em cada instante você tem um conjunto diferente, né? E aqui eu deveria ter E elevado a menos I E sobre H cortado T. É assim que a gente vê na equação de Schrödinger comum, né? Mas nesse caso eu tenho um E que depende do T, então eu tenho que fazer uma coisa do tipo, vou definir aqui um θ, e esse θ depende do tempo. E agora eu vou definir o θ para cada autoestado como sendo menos 1 sobre H cortado, integral de 0 a T, N de T, linha, dt'. Todo mundo deve perceber aí que se, por exemplo, se o n não depender mais do tempo, eu tiro ele aqui como uma constante, essa integral vai ser simplesmente o t, e eu vou ter menos e sobre h cortado t, e aí quando eu substituir aqui eu encontro a situação que eu tinha antes na equação de Schrödinger independente do tempo, né? Então agora essas são as regras, a gente agora vai desenvolver uma teoria com a equação de Schrödinger que se baseia nessas regras, né? Então vamos fazer o seguinte. Vamos supor que esse psi de fato é a solução da minha equação de Schrödinger, né? Então eu vou substituir esse psi aqui numa equação de Schrödinger do tipo IH cortado DDT de psi é igual a H psi. É isso que eu estou tentando fazer agora aqui, né? Então, agora eu vou ter, quando eu substituir IH cortado DDT do psi, eu vou ter IH cortado, e aí eu tenho um somatório em N, e aí eu derivo o primeiro termo, que eu vou ter um C ponto N, psi N, E elevado a I teta N. E aí, usando essa regra da derivada da multiplicação, né, eu vou ter agora CN derivo psi N ponto E elevado a I teta n, né? E eu vou ter um terceiro termo, que é quando eu derivo a exponencial. Então, quando eu derivar a exponencial, eu vou ter cn, psi n, e a derivada da exponencial é a própria exponencial. E a derivada do teta n, eu vou ter aqui, vai sair um i para cá, e a derivada do próprio teta n vai ser menos 1 sobre h cortado, e vai ser a derivada de uma integral, porque o teta n era uma integral da energia, né? Então, eu vou ter só o próprio en de t, né? Então é isso. Esse é o lado esquerdo da equação. O lado direito da equação vai acabar sendo somatório em n de cn de t, né? Aí eu vou ter ainda um e elevado a i teta n e vou ter um h de t psi n de t, né? Quando eu fizer ht psi n de t, isso aqui por definição tem que ser o próprio en de t psi n de t, né? Isso pela própria definição da equação de Schrödinger. Mas aí agora, se eu tiver esse termo desse jeito aqui,
Quando eu fizer essa multiplicação, pegar esse menos, colocar lá na frente, colocar i vezes i, ele vai cancelar o menos, o h cortado cancela com esse h cortado. Esse termo vai ser idêntico a esse do lado direito da equação. E aí eu vou poder cancelar completamente esse termo e esse aqui. E aí só o que vai sobrar na minha equação são esses primeiros dois termos aqui, e eles vão ter que ser iguais a zero. Então vamos fazer esses dois termos agora serem iguais a zero. Então, o que eu estou querendo dizer aqui é somatório, vou colocar isso, somatório em N de Cn ponto psi n elevado a i teta n tem que ser igual a, quando eu passar para o outro lado, eu vou ter menos somatório em N de Cn psi n ponto elevado a i teta n, né? E aí agora a gente vai fazer um braquete com um bra que seja psi m, né? Então eu vou pegar esse psi m e multiplicar todo mundo aqui. Então nesse caso eu vou acabar encontrando, pela ortogonalidade que eu defini no começo, eu vou encontrar aqui só cm ponto elevado a i teta n, e do lado direito eu vou encontrar um menos somatório em N de Cn elevado a i teta n e um braquete que é de psi m com psi ponto n. E aí aqui está um primeiro problema aqui no meu desenvolvimento. Eu preciso descobrir quem é psi m ponto, né? Então, para descobrir isso, eu vou usar a própria equação de Schrödinger. Com a equação de Schrödinger que eu tinha lá, que era um H de T, psi n de T é igual a En de T, psi n de T, eu poderia derivar todo mundo aqui no tempo, né? Quando eu derivar todo mundo no tempo, eu vou ter H ponto psi n mais H psi n ponto, e aí aqui, com essa energia, depende do tempo, eu vou ter En ponto psi n mais En psi n ponto, né? E aí agora o procedimento vai ser multiplicar todo mundo por um bra psi m novamente. Então vamos lá. Eu agora vou ter psi m h ponto psi n mais, aqui eu tenho um psi m h psi n ponto. Isso vai ter que ser igual, do lado direito, en ponto psi m mais en psi m ponto, né? O que acontece aqui é que quando eu fizer, como o hamiltoniano é hermitiano, quando eu fizer essa operação aqui, eu vou encontrar o próprio En psi n, né? Então, aqui não coube aqui no quadro, mas vamos colocar aqui só pela organização. Vai ser Em psi m, né? Então, eu posso juntar esse termo com esse termo aqui. E além disso, esse termo aqui ele tem que ser zero por causa da ortogonalidade, né? Se m foi diferente de n, isso aqui tem que ser zero. E depois a gente pensa no caso em que m é igual a n, certo? Mas o m precisa ser diferente de n para isso aqui ser zero, né? E aí, quando esse daí vai ser, for zero, eu vou encontrar aqui o que eu estou procurando, que é, ó, esse termo que está aqui, eu vou ter um en, ou em, na verdade, em psi m ponto, né? Esse termo que está aqui, eu tenho psi m ponto também, eu posso passar para o outro lado. É n psi n ponto. Isso aqui vai acabar sendo igual ao que sobrou desse lado aqui, que é o menos psi m h ponto psi n. Não é isso? E aí, finalmente, eu vou encontrar aqui psi n ponto precisa ser igual a psi m
h.cn sobre, aqui eu vou inverter a ordem para poder trocar esse sinal aqui. Então, eu vou ter en menos am. Pronto, então eu tenho aqui uma derivada do hamiltoniano dividido pela subtração entre as energias, né? Então, agora eu vou substituir isso na minha equação aqui original, né? Então, com isso eu vou ter, lembrando aqui como era a minha equação original, ela era cm ponto. Isso aqui tinha que ser igual a menos somatório em n de cn e elevado a i teta n psi n ponto. E aí agora o que eu tenho aqui é que se o n for igual a m, eu vou ter, aqui eu vou colocar aqui também, faltava um e elevado a i teta m, né? Pronto. Eu vou logo multiplicar isso daqui tudo por um e elevado a menos i teta m. E aí aqui no final eu vou ter menos somatório em n cn e elevado a i teta n menos teta m. E aí esse bracket que eu acabei de fazer, né? E aí com isso eu vou ter agora, quando n for igual a m, esse termo aqui não importa mais. Isso aqui vai ser só um braquete aqui entre esses termos. Eu vou ter só menos cm, porque o n é igual a m, psi m ponto. Como eu disse, depois a gente leva em conta aqui o que é que isso significa, o que é que esse termo vai ser. Como é que a gente vai descobrir quem é esse termo aqui? Esse aqui vai ser uma discussão que a gente vai fazer daqui a pouco. E o próximo termo que vai sobrar vai ser menos um somatório com um m diferente do n, né? Ou na verdade vamos dizer que o somatório é em n, ele vai ser diferente do m. E eu tenho um braquete psi m h ponto psi n sobre en menos em m. E aí aqui começa a história da aproximação adiabática. O que é que significa então a aproximação adiabática? Aqui está faltando também um cn, né? Então o que eu estou querendo dizer é que nessa aproximação adiabática, se o hamiltoniano ele varia no tempo, mas a derivada dele no tempo é tão pequena que esse termo aqui é zero, eu vou ter que cm ponto só depende do próprio cm e não dos outros cns, né? Então o que eu estou dizendo é que se eu começar num estado, no nmésimo estado do sistema, e eu disser que todos os outros cn's, com todos os n's diferentes de m, são todos zero, ele vai continuar nesse nmésimo estado para sempre, porque eu nunca vou ter contribuições dos n's diferentes de m dentro dessa conta se isso aqui for zero, né? Então, o que eu estou querendo dizer é que a aproximação adiabática, que é quando você está buscando um sistema em que uma partícula está no nmésimo estado, e mesmo que o hamiltoniano varie no tempo, essa partícula permanece no nmésimo estado do hamiltoniano em qualquer instante. Então, o que você vai ter aqui, nessa aproximação adiabática, você consegue fazer a partícula permanecer no estado m, contanto que esse termo aqui seja nulo. Esse termo ser nulo significa que h ponto é muito menor do que a diferença entre quaisquer níveis de energia no sistema, né? Então, essa aqui vai ser a ideia. A gente vai aproximar que nessa situação aqui, h ponto sobre essa subtração é muito pequeno, então isso aqui vai tender a zero, e aí a gente está agora na aproximação adiabática, né? Então, isso significa que, por exemplo, se você tem uma situação em que você tem um poço quadrado, esse é um poço quadrado infinito, né? E você tem uma função de onda que está no estado fundamental desse poço quadrado infinito, né? Vamos supor até que esse estado fundamental ele tem essa energia aqui. Esse é o estado fundamental do poço quadrado infinito. Vamos supor que, de repente, você aumenta a largura desse poço quadrado. Se você aumentar a largura desse poço quadrado, todos os níveis de energia vão baixar, né? Então, eu vou ter um nível de energia que era o estado fundamental, que está com energia mais baixa, e tem um aqui que é o estado excitado, que tem energia mais alta. Essa função do estado fundamental ela vai ter um pico só, e a do primeiro excitado é uma com dois picos, não é isso? Então, essas são situações fisicamente diferentes, né? O que eu quero dizer é que na aproximação adiabática, esse estado que está aqui
vai acabar convergindo para esse aqui, mesmo que a energia dele seja mais baixa. Note que a energia do primeiro estado excitado está mais ou menos no mesmo nível do estado fundamental de quando o poço era pequeno, né? Isso aqui é depois de um certo tempo, ele vai ficar largo desse jeito aqui, né? Se essa mudança for adiabática, isso aqui vai convergir para esse daqui de baixo e não esse daqui de cima, mesmo que a energia dele esteja parecida, entendeu? Como é que eu sei disso? Eu sei disso porque se a aproximação for, se a variação for adiabática, esse termo é muito pequeno, eu cancelo esse termo, e aí CM ponto só pode depender do próprio CM. Se M for igual a 1, ele só depende do CM quando com M igual a 1, né? Então ele vai permanecer no estado fundamental, né? Então essa daqui é uma aproximação adiabática. Você poderia pensar que, por exemplo, quando você abriu esse poço aqui, você abriu ele tão de uma vez, que não é adiabático, né? Você abriu tão rápido que essa função de onda, ao invés de convergir para cá, ela poderia ter, por exemplo, feito essa situação aqui, né? Ó. Eu acabei de abrir muito rápido esse poço, e aí o que acontece é que a função de onda continua do tamanho que ela estava antes, e aqui é tudo zero. Essa função nem é essa daqui, nem é essa, então ela tem que ser uma combinação de autoestados. E aí sim você veria uma combinação de autoestados do sistema, e esse problema aqui, então essa situação aqui não é uma situação adiabática, não é dessa que eu estou falando. Eu estou falando dessa situação aqui, né? Em que você tem um CM ponto, e ele só depende do próprio de um estado em que o M é aquele mesmo que você está analisando do lado esquerdo da equação. E aí, pronto. Então, o que é que significa a fase geométrica nesse contexto aqui agora? Como eu já tinha prometido, a gente vai discutir agora o problema de CM ponto depender simplesmente de CM e um psi m escalar psi m ponto, né? Então, ó, eu já tinha prometido que a gente ia analisar esse caso. Esse é o caso que a gente vai analisar. O resto aqui eu disse que era zero. Então, quando eu fizer agora essa equação, eu sempre posso dizer que isso daqui eu estou dizendo que o CM variando no tempo é proporcional ao próprio CM. A solução dessa equação é bem conhecida. Ela vai ser uma exponencial, né? E elevado a i. E aí eu vou definir um gama, certo? E aqui eu vou dizer que esse é o CM de zero. Esse é um gama de t. Que quando t for igual a zero, gama de t vai ser igual a zero, essa exponencial vai ser igual a 1, e aí eu tenho que o CM de zero tem que ser o CM de zero, né? Então, essa daqui é uma constante que está regulada para a condição inicial do meu problema. Agora, para eu resolver isso com esse formato, quem deve ser gama de t? Gama de t precisa ser i integral de zero a t de psi m de t, e um d dt linha, que vai ser um psi m de t linha, e aqui um psi m de t linha, isso integrado na variável dt linha aqui, na variável t linha. Então vocês conseguem imaginar, né, que se eu derivar isso aqui no tempo, isso aqui é uma constante, a derivada da exponencial é a própria exponencial, quando eu derivar o gama, eu vou derivar uma integral, eu encontro esse próprio termo aqui, e esse termo é justamente esse que está aqui. Então, eu imagino que todos vocês estejam confiando que essa solução que eu estou colocando é a solução dessa equação diferencial, né? Então, se isso aqui for a solução da equação diferencial, finalmente eu encontrei quem deve ser o meu psi de t, porque eu acabei de descobrir quem é c de m, então eu tenho um somatório em n. C de n, quem é? Seria cn de zero elevado a i gama de t, e é elevado a i teta n de t psi n de t. Bom, o que é que tem de novidade aqui? É que esse termo, isso aqui é uma fase, mas é uma fase que a gente já conhecia, era uma fase que vem da equação de Schrödinger mesmo. Então aqui não tem nada de novidade. Agora, e aí aqui eu estou dizendo que eu tenho uma função que varia com o tempo, nada de novidade, eu sabia que ela variava com o tempo. Esse cn é uma condição inicial, tudo bem também, para cada n eu vou ter uma condição inicial para esses autoestados. Agora, a novidade está nesse termo que está aqui, que ele é uma fase, e essa fase eu vou discutir no próximo vídeo, né? Então, como é que eu sei até que ele é uma fase? Ele poderia ser um exponencial decrescente, não, né? Um exponencial real, mas como é que eu sei que ela não é? No próximo vídeo eu vou mostrar que esse número aqui é obrigatoriamente real, né? E aí, quando isso daqui for real, esse número i vezes isso é um número obrigatoriamente real. Se esse número for obrigatoriamente real, aqui eu tenho i vezes gama, e aí ele vai ser complexo, e vai ser imaginário, e aí eu vou ter uma exponencial de um número imaginário que tem que ser uma fase mesmo, né?
Então, esse gama que está aqui, ele precisa ser o gama, ele vai ter que ser um número real para poder, quando eu fizer e elevado a i vezes gama, isso aqui ser realmente uma fase. Isso a gente vai discutir no próximo vídeo. E além disso, eu vou discutir quais são as implicações da existência dessa fase aí, né? Então, até o próximo vídeo aí, então, tá?